A campanha de vacinação contra a gripe foi estendida em governador Vladares enquanto durar os estoques em virtude dos baixos índices de cobertura. Né? O número de pessoas imunizadas não atingiu a marca de um quarto do público-alvo. Tá baixo, né? A reportagem tá aqui, pode balançar. O procedimento para vacinar contra a gripe é simples e rápido. O passo dois é tirar o imunizante do frasco e o três, aplicá-lo no braço. Mas sabe o que está faltando em governador Valadares? O passo número um. As pessoas irem até um ponto de vacinação, como a Renata, que foi até a ESF, Estratégia da Saúde da Família, no bairro São Pedro. Imagine só a cidade de Governador Valadares vista do alto, se você pudesse enxergar isso. Atualmente, mais de 250 mil pessoas moram aqui, conforme o IBGE. Sabe quantas se vacinaram contra a gripe no ano de 2023? Só 57.063 pessoas, segundo o setor de imunização da Prefeitura. Ou seja, isso significa menos de um quarto da população valadarense. Essa baixa adesão à campanha faz com que a imunização continue na cidade, enquanto houver vacinas em estoque. Há tempo ainda para é, o usuário vacinar, principalmente aquelas pessoas que fazem parte do grupo prioritário, porque essas pessoas elas são mais suscetíveis a contrair a doença e ter algum tipo de complicação. Então, os idosos, as crianças, gestantes, poés... Aquelas pessoas que têm alguma comorbidade, os professores devem procurar a sala de vacina para ficar imunizado é o meio mais eficaz para ficar protegido contra a doença. Cada unidade tem seu horário de vacinação. Basta o usuário procurar na unidade de saúde, saber qual horário de vacinação daquela sala, levar o cartão de vacina e documento. Entre os vacinados contra a gripe, quase 32 mil pessoas são dos grupos prioritários, sendo elas idosos, trabalhadores da saúde, crianças, gestantes, puérperas e professores. Os dados Evidenciam que a população, de maneira geral, não se preocupou em atualizar o calendário vacinal. Uma dúvida frequente é se o cidadão pode tomar duas vacinas no mesmo dia, como a que protege contra a Covid-19 e a da gripe, por exemplo. A resposta é sim. As duas podem ser aplicadas juntas, não há contraindicação. A vacinação é o meio mais eficaz e é o meio mais simples da pessoa ir lá na unidade, levar uma picadinha do bem, é uma picadinha que vai trazer segurança, que vai trazer proteção, não só para ela, para todos também, da família, os filhos, os idosos, esses que sofrem mais com doenças. Então é importante vacinar. A campanha contra a gripe continua nos postos. Porque enquanto tiver a vacina, o usuário pode procurar para ficar imunizado. Agora eu vou... quero saber da equipe. Começando lá, Moniê. O cartão de vacinas vacina de vocês está tudo em dia? Não, o seu, né? E da equipe aí? Olha lá. O diretor dá exemplo. O dele tá certinho, o meu tá certinho e vocês... Vocês fazem parte dessa população aí, ó, que não vai. É. Vai lá levar a picadinha do bem lá, dá nada não, sou.